chutou a gorduchinha, cruzou a área, dominou com a direita, passou para a esquerda, fintou o primeiro, bateu agora o segundo, levanta a maricota, coloca na coxa, um passe açucarado, dominou na queda da bola, levantou, a defesa respondeu, ela insistiu, outra vez levantou, cutucou de cabeça, de bandeja, apita o juiz, falta marcada, atenção, correu, bateu, tirou um baixo, gol! Onde há uma bola, há um brasileiro, onde há um brasileiro, há um fuso.